Atualmente, as pessoas estão muito tensas e apertando muito. As pessoas têm muito bruxismo, apertamento dental, então elas amanhecem com muita dor de cabeça, com o maxilar doendo. Eu quero dizer que existe uma técnica muito simples, muito rápida, tranquila, indolor, que resolve muito e ameniza muito essa questão do bruxismo. Na verdade, é um tratamento terapêutico, que é a aplicação de toxina botulínica nos músculos da mastigação, no masseter e no temporal. Você sente algum desses sintomas? Quer saber um pouquinho mais? Vem aqui com a gente, tenho certeza que eu vou te ajudar. Gostou? Vem aqui com a gente. And I'm forth, should I stay for some more?